Boa tarde a todos e a todas. Às 15 horas, com a presença de 33 vereadores, declaro aberta a 22ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa da 19ª legislatura do dia 4/4/2022. Eu convido o vereador Marcos Crispim para, da tribuna, fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Boa tarde a todos. Salmo de número 37, versículo de número 5. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e o mais ele fará. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Não tendo essa presidência recebido impugnação da ata da 20ª reunião ordinária, realizada em 16/3/2022, comunico sua aprovação nos termos regimentais. Às 15 horas e 1 minuto, começaremos a ordem do dia. Informo que foi retirado de pauta o requerimento 36/22, em razão do deferimento do requerimento 37/22, que solicita sua retirada. Senhor secretário, fará a leitura dos vetos em pauta. Sim. Sendo autora do projeto, fica impedida de presidir. Com isso, troco o secretário Cláudio do Mundo Novo, que passa a presidir a partir de agora. Item 1, projeto de lei 197/2021, turno único, veto total. Ementa, veto total à proposição de lei 56/21, que revoga a lei número 10.638/13, que concede isenção de imposto sobre serviços de qualquer natureza e ISSQN para o serviço de transporte público coletivo urbano de pessoa por ônibus. E a lei número 10.728/14, que proíbe a cobrança do custo de gerenciamento operacional CGO. Autoria, Gabriel Álvaro Damião, Bela Gonçalves, Braulio, Henrique Braga, Isa Lourenço, Jorge Santos, Marcos Crispim, Nelly Aquino, professor Claudinei Dulin, professor Juliano Lopes, professora Marli, Reinaldo Gomes Preto Sacolão, Rubão Vanderlei Porto e Ursinho da Tabu. Quoro 3/5 dos membros da Câmara para rejeitar o veto. 25. Votação nominal. Pareceres das comissões. Comissão especial. Pela rejeição. Vencimento 3/3/2022. Sobrestando. Em discussão. Alô, presidente. Senhor presidente, senhor Cláudio, para discutir? Defendido. Boa tarde, presidente. Adoc, Cláudio do Mundo Novo, nova presidente vereadora Nelly Aquino, secretaria nos trabalhos, meu amigo vereador Henrique Braga. Eu queria discutir um pouco esse veto, o veto de um projeto que foi construído, né, com desdobramentos da CPI da BH Trans, que se aprofundou nos estudos dos contratos das empresas de transporte coletivo, e alguns vereadores entenderam apresentar esse projeto para que o ISS, o benefício do ISS, a taxa de CGO, seja, o benefício seja retirado das empresas. Entendo, importante essa discussão, legítimo projeto, faz parte de um estudo profundo que a CPI fez, mas será que é um momento adequado, presidente? Nós passamos por uma rediscussão, por uma discussão profunda, um momento de quase colapso do sistema de transporte público na capital. Talvez votar um projeto desse, derrubar um veto desse, pode representar e vai representar um aumento imediato na tarifa de ônibus para o cidadão. Esse é o temor que nós temos, é a preocupação que nós temos. Existe uma lei federal, a lei de concessões, que prevê
que a partir do momento que haja a perda de um benefício tarifário, de uma isenção fiscal, esse percentual pode ser repassado para os custos. E aí, imediatamente, ser repassado, obviamente, para o valor da passagem do munícipe. Então, não seria a hora que nós, no momento que a gente está de um novo governo, na gestão FUAD, de retomarmos a negociação, de retomarmos o debate em torno do transporte coletivo, muito bem iniciado aqui, né, liderado pelo Gabriel Azevedo e outros vereadores na CPI da BH Trans, será que não seria a hora de nós darmos essa sinalização? Vamos manter o veto e vamos continuar com o compromisso de discutir essa pauta com seriedade, com serenidade. Temos o projeto do subsídio aqui tramitando nessa casa, que é justamente conseguir condições para que o transporte coletivo na cidade não colapse, né, tendo em vista o aumento do custo operacional do transporte na cidade. Então, diante desses argumentos, eu faço um apelo aos colegas vereadores que a gente vote sim pela manutenção do veto. Obrigado, vereador. Para discutir, vereador Jorge Santos. Presidente, boa tarde a Vossa Excelência, boa tarde à senhora secretária e aos nossos colegas aqui presentes nesse plenário. Eu quero falar um pouco do que essas empresas de ônibus do transporte nosso de Belo Horizonte vêm criando dentro da nossa cidade. Eu tive a alegria e a satisfação, presidente, de acompanhar a CPI. Não pude participar dela como um autor ali escolhido, mas fiquei feliz em participar. Eu quero tirar o chapéu, dar parabéns aos que conduziram essa CPI. E foi mostrado para a cidade de Belo Horizonte que essas empresas, elas já vêm já dominando essa cidade há muito tempo, presidente. Há muito tempo. Então, eu acho que esse projeto, que hoje é um veto, na minha concepção, não era para ser um veto. Era para ser uma lei. Então, nós chegamos hoje à conclusão que, como bem colocou o meu amigo que eu respeito, Bruno Miranda, também sou um dos autores do projeto, mas eu acho que esse veto, ele tem que ser derrubado, sim. Não para que a gente venha ser contra o Executivo, não. Nós entendemos que essa casa, ela é um poder independente. Ela é um poder independente. Nós criamos nossas leis, mandamos para o Executivo analisa, ele vai achar se deve virar uma lei ou se deve ser um veto parcial ou um veto total. Eu acho que se a gente não mostrar hoje, amigos e amigas vereadores que estão me ouvindo aqui nessa tarde, para a cidade de Belo Horizonte, que esses impostos, eles não podem ser perdoados, como as empresas de ônibus devem muito para essa cidade, e devem demais. E caso esse veto seja derrubado, que entre com a DIN, não tem problema. Ah, mas se a gente derrubar o veto e o prefeito manter a derrubada do veto, virá um aumento de passagem. O aumento de passagem não vem dessa casa. Eu quero dizer porque as pessoas que estão agora nos acompanhando, entram na rede social, em vez de vir aqui discutir, alguns colegas conosco, debater, não, os vereadores tal de Belo Horizonte estão aumentando passagem. Aonde que nós estamos votando aqui aumento de passagem? Nós não estamos votando aumento de passagem. Nós estamos aqui debatendo um veto. Um projeto que foi elaborado por essa casa, um projeto que foi fruto de estudo, um projeto que foi fruto de CPI, a qual tive a oportunidade de assinar. Agora, ninguém está votando aumento de passagem nessa casa. Apenas nós estamos querendo o que é justo. Então, eu já quero encaminhar aqui pela derrubada desse veto. Obrigado, vereador Jorge Santos. Para discutir, vereador Braulio Lara, do Partido Novo. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas vereadores. A gente vem aqui hoje para discutir a derrubada desse veto na lei que foi proposta lá, fruto sim da CPI da BH Trans. Vereador Bruno Miranda, com todo o respeito, mas na verdade a gente não pode falar desse veto vinculando a questão da passagem. A questão não é essa.
A questão é que a gente vê a nossa cidade refém de um sistema balizado nessa concessão de ônibus que só tem produzido o quê? Ônibus cheios, falta de ônibus nos horários, o povo andando no ônibus lotado, e esse é o grande problema. A gente não está aqui discutindo o valor de tarifa, não. O que a gente está discutindo aqui é voltar o contrato às bases originais dele para que se cumpra o contrato. O contrato de concessão, ele prevê direitos e obrigações, mas o que a gente tem visto é descumprimento sistematizado, processo de revisão tarifária que foram auditados com uma auditoria fajuta, documentos que foram colocados dentro da prestação de contas lá, considerando documentos fraudados, inclusive, isso tudo está na CPI. Agora, tem que se repactuar contrato? Tem. Onde que era o ambiente para isso? O comitê de repactuação. Foi encerrado unilateralmente pela prefeitura. Então, nós, como poder legislativo, depois de um árduo trabalho que foi feito na CPI da BH Trans no ano passado, tomou providências com relação a corrigir a rota, revogar duas leis, basicamente, que influenciavam diretamente nesses pilares do contrato de concessão de ônibus. O que nós esperamos com a derrubada do veto é justamente voltar às bases. Espero que o Poder Executivo conduza muito bem, ou a gente, de fato, faz cumprir o que está determinado no contrato, ou que se sente para repactuar o contrato, e aí sim a gente trazer a mobilidade de Belo Horizonte para um patamar aceitável. Enquanto a gente ficar vendo esse monte de ônibus lotado, um monte de linha que foi suprimida, um monte de horário que não passa, e a população sofrendo dentro dos ônibus cheios, ônibus mais antigos, tudo isso em prol de quê? Agora, a gente está aqui num momento de inflação, os custos estão subindo, isso é notório. Eu acho que ficar falando de 20 centavos, dá 20 centavos para o cara lá e ver se ele realmente vai querer usar mais ônibus por causa disso. Não, todo mundo quer um transporte de qualidade. Agora, se as empresas de transporte vão apresentar um processo de revisão tarifária que demonstre os seus custos, que demonstre justificativa para a passagem ser outra e a passagem subir, que façam, mas que façam dentro da legalidade, que façam dentro dos parâmetros do contrato. Então, eu já encaminho aqui também para a derrubada do veto e agradeço, senhores. Obrigado, vereador. Para discutir, vereadora... Para discutir, vereadora, querida Bela Gonçalves. Obrigada. Então, boa tarde a todas, todos, todes, aos servidores da Câmara, aos vereadores e vereadoras aqui da Casa. Então, em primeiro lugar, eu queria dizer assim que demorou. A gente ficou, o mês passado, sem funcionar o plenário da Câmara Municipal, enquanto a população está se espremendo nos ônibus e vivendo o caos da mobilidade todos os dias. Eu acho que nós temos que fazer, sim, críticas à condução da Prefeitura de Belo Horizonte, mas também reconhecer que a Câmara Municipal tem que assumir, nesse momento, um papel de muito protagonismo para que a gente saia da crise do transporte. Porque nós temos o dever de representar a população que está sofrendo com maus tratos das empresas de ônibus, da máfia do busão na nossa cidade. Então, essa é a primeira coisa. Nossa, que barulhão no plenário. Ô, gente! Pronto. Estamos sofrendo maus tratos da população de Belo Horizonte e esse é o tema de maior relevância aqui dentro da Câmara Municipal esse mês. Eu não tenho a mínima dúvida disso. Transporte hoje é o que tem mais penalizado a nossa população e aí é preciso entender o recorte, né? Porque toda a população de Belo Horizonte é penalizada pelo caos da mobilidade. Seja porque o trânsito aumenta, o meio ambiente sofre, mas, sobretudo, usuários que estão sendo maltratados nos ônibus são maioria de mulheres, mulheres negras, mulheres que têm que fazer múltiplos deslocamentos da cidade todos os dias. Para a gente ter busão, ônibus bom e barato na cidade, é possível. E um dos trabalhos que a CPI fez e que a Câmara Municipal fez foi, além de denunciar mutretas e esquemas da máfia do busão da nossa cidade, conseguir apresentar
soluções para a mobilidade. E uma dessas soluções centrais é a garantia de subsídio público. Nós precisamos subsidiar o transporte, nós precisamos aumentar o número de usuários de ônibus, e agregando nesse sistema, inclusive, as pessoas que estão excluídas do sistema de transporte, que são as famílias em situação de pobreza, extrema pobreza. Existe um projeto de lei tramitando também na casa nesse sentido. Então, a gente está aqui com não um debate do ISSQN, mas com três debates. Todos eles que estão apontando para o mesmo caminho. Precisamos pensar uma alternativa emergencial para o caos do transporte. Trazendo população que está excluída do transporte para ter direito de se movimentar pela cidade, garantindo modicidade tarifária. A tarifa de ônibus de Belo Horizonte é a terceira mais cara do Brasil. E pode se tornar a mais cara do Brasil se a gente não mexer no contrato e se tivermos uma decisão judicial, como propõe o Setra, de aumentar a passagem para R$ 5,75. Para resolver esses problemas, a gente precisa, sim, do subsídio público. E o ISSQN, quando foi dado em 2003, era uma forma de tentar incorporar uma modicidade tarifária que beneficiasse usuários. Qual foi o problema que aconteceu em 2013, motivo pelo qual a gente propôs esse projeto de lei que acaba com a isenção de impostos? Porque em 2013 o projeto foi aprovado pela Câmara Municipal de isenção de ISS-CGO, a passagem diminuiu em 20 centavos. Só que, nos próximos 2 anos, o transporte teve 6 aumentos sucessivos e aquela redução de 20 centavos, ela aumentou em 2 anos para um aumento de quase R$ 2 da tarifa, sem que a gente pudesse controlar isso. Por isso, subsídio público, isenção de impostos, pode contribuir para a modicidade tarifária? Pode. Mas se a gente tiver controle sobre o sistema, não adianta dar subsídio se a gente não controlar o sistema. Quero ver a máfia do busão tirar o ônibus da rua, falar de greve e deixar a população sofrendo, se o caixa, se o dinheiro estiver no bolso da prefeitura, não estiver direto no bolso deles. Então, essa é a minha proposta de discussão aqui. Que o subsídio do transporte, que o ISSQN, que essas questões todas tenham como contrapartida não só a redução emergencial da tarifa, mas a recuperação do controle público sobre o transporte. Nesse sentido, eu encaminho pela derrubada do veto. Obrigado, vereadora. Alguém mais para discutir? Em votação, para encaminhar a votação, nosso líder de governo, vereador Bruno Miranda. Presidente, queria encaminhar o voto sim pela manutenção do veto. Dizer que tentei, conversei com vários colegas, acho que a gente podia discutir um pouco mais esse projeto, mas entendo também as razões pelas quais alguns defendem a votação, mas faço um alerta. Existe uma lei federal, lei de concessões, e o impacto na tarifa pode ser imediato após a derrubada desse veto. Essa é uma preocupação muito grande que a gente tem. Obrigado. Obrigado, vereador. Para encaminhar, vereadora Bela Gonçalves. Vou encaminhar aqui, vereadores, só porque nós consultamos a nossa assessoria e se o projeto, se o veto da prefeitura for derrubado hoje, não é verdade que a tarifa aumenta no dia seguinte, porque qualquer projeto de lei que visa sobre impostos, ele passa a valer para o exercício seguinte. Então, a gente poderia ter um aumento da tarifa, se nada mais for feito, para o próximo ano. Mas, para esse ano, ainda não. E a outra coisa é que, hoje, o cálculo tarifário ele é um cálculo político. Ele não é um cálculo que tem sido baseado só na questão do contrato. Até porque, se a gente fosse basear no cálculo contratual, que é o que o Setra está querendo, a passagem subiria para R$ 5,75. Então, a gente entende que não é verdade que, aprovando esse projeto, a tarifa aumenta. O que a gente pode fazer é discutir uma melhor forma de isenção de impostos com maior controle do sistema. Obrigada. Obrigado, vereadora.
Em votação, senhores vereadores e senhoras vereadoras, por favor, registrem o seu voto. Vai lá, Roberto. Com o do Rubão dá 25. Ele dá 25. Vamos falar pro Fulhade que ele tá com essa bola toda, não, entendeu? Ele vai conversar com a gente vai ajudar o Bruno. O Bruno é nosso amigo. Vereadora Flávia Borges, a favor de registrar o seu voto. Juninho Los Hermanos, Ramon Bibiano, professor Claudinei Dulin, registrem seus votos. Não, não é. Precisa conversar. Por quê? Claudinei Dulin, por favor, vereador, registre seu voto. Ela bota não, ela bota sim. Não vai nem votar, não. Que isso? O Dulin nem sim, nem não. O Dulin é sempre, né? Quem sabe o que faz. Com 27 votos não, 12 sim. Fica encerrado a votação. Rejeitado o veto da PL 197/2021. Senhor secretário, para a leitura do segundo veto da pauta. Item 2, projeto de lei 1691/2015, turno único, veto total. Ementa, veto total à proposição de lei número 67/2021, que dispõe sobre a criação do programa Ninhos de Leitura no município. Autoria, vereador Jorge Santos. Quórum, maioria dos membros da Câmara para rejeitar o veto, são 21 vereadores. A votação é nominal, pareceres das comissões. Comissão especial não há. Vencimento 3 de março de 2022, sobrestando. Em discussão para discutir, vereador só para Jorge. O voto só. Oi, encaminhar? Isso. Em votação para encaminhar, vereador Jorge Santos. Eu gostaria de encaminhar pela derrubada desse veto, mais uma vez, e gostaria que os nobres pares votassem cada um com a sua consciência. É importante que a gente venha mostrar para a nossa sociedade Belo Horizonte que a gente sempre foi um poder independente e a gente nem vai continuar assim. Então, o caminho não. Para encaminhar, vereador, líder de governo, Bruno Miranda. Presidente, embora seja nobre a intenção do vereador Jorge com o projeto, esse projeto prevê instalação de caixa de madeira ou de algum material nas praças para colocação de livros. Para doação, troca, enfim. Mas não faz previsão de orçamentária para que essa atividade seja feita pela prefeitura. E, no mais, nós estamos no mundo digital, né? Onde a maioria das pessoas trocam informações, livros, enfim. Eu acho que é um projeto que pode ser melhorado, a gente coloca à disposição para tentar avançar com isso junto à Secretaria de Educação, mas, tendo em vista os óbvios que a gente encontra... Do ponto de vista jurídico, a gente encaminha pelo voto sim ao veto.
Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Por gentileza, registre seu voto. Vereadora Flávia Borja, vereador Ramon Bibiano, vereador Reinaldo Gomes, por gentileza, registrem o voto. Vereador Reinaldo Gomes. Encerrada a votação. 19 votos sim, 20 não, nenhuma abstenção, total 39. Mantido o veto 1691/15. Senhor secretário, fará a leitura do próximo veto em pauta. Item 3, projeto de lei número 83/2021, turno único, veto total. Ementa, veto total à proposição de lei número 54/2021, que dá nova redação aos artigos 322. E 323 da Lei número 8.616/2003, que contém o Código de Postura do Município de Belo Horizonte. Autoria, vereador José Ferreira. Quórum, maioria dos membros da Câmara para rejeitar o veto, são 21 vereadores. A votação é nominal. Pareceres das comissões, comissão especial pela rejeição, vencimento 3 de março de 2022, sobrestando. Em discussão. Para discutir, vereador José Ferreira. Obrigado. Obrigado, presidente. Boa tarde a todos. Boa tarde aos que estão nos assistindo pela internet. Eu estou procurando entender até hoje por que o prefeito vetou esse projeto. Eu nem vou discutir isso aqui, mas vou discutir a importância desse projeto, na qual foi aprovado. Aprovado em primeiro e segundo turno por todos os vereadores dessa casa e por todas as comissões que esse projeto passou. Nós entendemos a importância desse projeto é lá fora. É as pessoas que nos procuram quando recebem uma notificação e tinha 15 dias para recorrer. E muitas vezes no sufoco para apresentar o recurso, fazer a sua defesa para não levar multa. Quer fazer a pessoa perder a paz? É você notificar a casa dela, o comércio e tudo que ela está fazendo lá fora e ela tem um prazo de 15 dias para recorrer. E o prazo que nós conversamos aqui nessa casa foi para ampliar 60 dias. Mas eu conversei com o vice-líder de governo, que hoje é o líder de governo aqui dessa casa, o Bruno, para que o projeto fosse para 45 dias. Então, eu quero pedir o apoio desses vereadores dessa casa para que nós possamos derrubar o veto, para que as pessoas tenham um prazo justo para recorrer, que é o prazo de 45 dias, para que ela tenha um prazo
para que contratar um advogado, para que ela possa contratar um engenheiro, para que os feirantes tenham prazo justo para recorrer nas suas notificações. Então, quero contar com todos os vereadores da casa para que nós possamos derrubar esse veto com 40 votos. Quero agradecer a cada um de vocês. Muito obrigado. Deus abençoe. Para discutir, vereador, professor Juliano Lopes. Presidente, eu faço das palavras do vereador José Ferreira em relação a esse projeto de lei. Quem é comerciante na cidade de Belo Horizonte, quem teve qualquer tipo de construção que foi advertido pela prefeitura, sabe da dificuldade de fazer um recurso nas regionais ou fazer um recurso na BH Resolve em 15 dias. Nada mais justo dessa alteração dessa lei para que passe para 45 dias. 45 dias você tem para contratar um advogado, para fazer um recurso, para ir no local, tirar foto, justificar. E aquele cidadão que já está sufocado no dia a dia, quantas pessoas receberam notificações e não tiveram tempo para recorrer? Porque você tem que fazer um documento, ir até a sua regional ou até a sua BH Resolve, o projeto BH Resolve, a central BH Resolve, para poder justificar esse crime ou esse fato que aconteceu. Então, 45 dias é justo. Parabéns ao Bruno, que na época, como vice-líder de governo, aceitou os 45 dias, e nada mais justo que essa casa dar um prazo maior para o cidadão ou cidadã de BH, para que ele possa ter um prazo de 45 dias para recorrer qualquer tipo de infração que ele recebeu. Então, o meu voto é pelo não ao veto. Para discutir, vereador Bruno Miranda. Presidente, queria primeiro parabenizar o vereador Zé Ferreira pela proposta. Quando o vereador Zé Ferreira apresentou o projeto de lei na Câmara, prevendo um prazo, o prazo era de 30 dias, ele passava para 60. E o comerciante, o pequeno comerciante, de fato, ele muitas vezes não tem acesso a advogado, não tem acesso a uma assessoria técnica especializada, que num prazo rápido ele consiga entrar com recurso na prefeitura. Então, essa ideia foi importante. Inicialmente previa 60 dias de prazo. Nós ponderamos, inclusive foi discutido com a equipe técnica da prefeitura. Eu apresentei um substitutivo para 45 dias. Esse substitutivo foi aprovado aqui pelos vereadores. Infelizmente, agora foi vetado. Agora, o novo governo, discuti novamente com o secretário José Valadão. Eu queria aqui parabenizar mais uma vez o vereador Zé Ferreira e encaminhar pela derrubada do veto, entendendo que é um projeto importante para a cidade. Em votação. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Por gentileza, registre seu voto. Vereador Braulio Lara, vereadora Macaé Evaristo, vereador Walter Tosta, por gentileza, registrem o voto.
Vereadora Macaé Evaristo. Encerrada a votação. 3 votos sim, 36 não, nenhuma abstenção. Total 39 votos. Rejeitado o veto. Senhor secretário, fará a leitura do próximo veto em pauta. Item 4, projeto de lei número 181/2021, turno único, veto total. Ementa, veto total à disposição de lei número 55/2021, que dá o nome da Lia Borges à Praça 4299, no bairro Dom Cabral. Autoria, vereador Wesley. Quórum, maioria dos membros da Câmara para registrar o veto, número 21, vereadores. Votação é nominal, parecer das comissões, comissão especial pela rejeição. Vencimento, 3 de março de 2022, sobrestando. Em discussão, para discutir, vereador. Em votação, para encaminhar a votação, vereador Wesley. Presidente, boa tarde, nobres pares. Né? Mostrando que aqui não tem nada de ferro e fogo, né? Então, somos vereadores independentes nessa casa. Esse projeto de minha autoria realmente foi detectado um erro material, e quero pedir aos nobres pares que podem se manter o veto, fiquem em liberdade, e já estou trabalhando essa correção para que o projeto venha a ser apresentado novamente. Muito obrigado, presidente. Em votação, senhor, para encaminhar a votação, vereador Bruno Miranda. Presidente, para encaminhar pela manutenção do veto, vereador Wesley, autor do projeto, já esclareceu aqui as razões. É uma questão técnica, a gente pede a manutenção. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, por gentileza, registre seu voto. Vereadora Duda Salaber, vereador José Ferreira, vereadora professora Marli, por gentileza, registre o voto. Encerrada a votação. 34 votos sim, 4 votos não, 2 abstenção, total 40 votos. Mantido o veto. Pois não, vereador. Presidente, gostaria de pedir verificação de quórum, por favor. Deferido. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de verificação de quórum. Por gentileza, registre sua presença. Encerrada a verificação de quórum, com 15 vereadores presentes, ficamos impossibilitados de continuar a reunião. Convido a todos para amanhã às 14h30 e desejo a todos uma boa tarde. Jesus abençoe a todos.